Quem quiser ir tocar, é o terceiro no almoço das 7 cidades. Quem quiser ir tocar, apanha o autocarro. Those willing to come should stay at the hotel. Não, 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 não. Eu sei. Por vez. Never directly to the board of directors. Em nome do Clube da Rota da Igreja de Santo Domingos, que é para dar a apreciar este teve um convite para estar presente neste evento. Neste tema, mais haja património da humanidade, em que oferecemos, vamos ter um vinho, vamos dar a conhecer. Por isso, e tudo a partir, e temos um vinho mesmo, a partir de uma ou duas castas, é possível. Nu is het 3 de pizza om het te kunnen.